Voltamos! Oi, eu voltei! Oi, eu sou o Dioguinho, eu gosto de aranhas. No último episódio, a gente chegou nessa caverninha muito louca. A gente viu um pássaro meio estranho lá embaixo, assim. Uma galinha azul. É, e nesse episódio a gente vai lá, e... é isso. Essa galinha aí... Você lembra pra onde é pra cá? Mãe daquela galinha azul que eu ganhei no Zelda. É verdade, tinha uma galinha Pode azul. Pode ver, gente, tudo se liga, tudo se liga. Tudo tá... Calma, Roida! Ah! O que? O quê? De novo essa galinha azul? Ah, não. Birium, bizum. Birium, pium. Ô, galinha. Oi, galinha. Ia ser tão mais fácil se você viesse voando pra cá. Antônio. Tchau, Antônio. Antônio. Sup. Antônio, como tá? Também tava encontrando os Hopip. Eles são muito inúteis. Pokémon útil. Eles são bem fáceis de cuidar, porque eles são trouxa. É só plantar na terra, é os rabanetes. Tá bom, tchau. Vai ser tão mais fácil ao invés de dar toda a volta aqui. Mas tem que dar. Ah! Se você quer pegar essa galinha, você vai ter que dar. Pra quem? Vocês já viram o Gyarados de boca fechada? Quê? Já viram o Gyarados de boca fechada? Não. É muito bizarro. É meio estranho. Então aquela meio... Eu acho que no Pokémon Snap aparece ele com boca fechada. Ele fica com uma cara tipo... Meio assim. Tá indo pelo lado certo? Sei lá, tô indo no único caminho que tem. Ainda é tipo uma saída. Não sei. Vamos ver. Ou não. Ah não, acho que não. Acho que eu cheguei no lugar. Esses lugares confusos. Ai meu Deus. Acho que eu tô chegando. Ah não. Ah não. Ah não. Ah não. Ah, não. Tô ficando com frio. Ah não. Ah não. Ah não. Ah não. Ó, frio. Ah, nossa, deu uma fungada muito forte agora. Ai meu Deus! Ah não! Ai meu Deus! Salve. Lógico. Sim, eu só... Ai meu Deus! Eu preciso... Ai meu Deus! Salve. Deixa eu esquentar minha mão aqui, ó! Salve. Deixa eu esquentar minha mão! É, esquenta a mão aí porque. Ah, virada pro Piru-Piu. Ah, a gente vai fazer assim, ó. Se dá um chute na bunda dele, eu saio correndo. Deixa eu trocar de Pokémon aqui. Ai, coitado dos Pokémon. Será que eu recupero? O Ampere eu vou recuperar, vai. Hiper poção. Dioguinho é muito gay. Lararara. Ixi, vamos lá. Salva de novo, só porque. Tá bom, né? Só porque você curou o Ampere. E é só porque na quarta geração demora muito o save. Acabou o vídeo. Só salvando duas vezes. Na verdade, na quarta geração, na quinta geração também. Ixi. Ah, ele não fez barulhinho. Não fez. Gyao! É o Articuno. What the hell, tá no show. Ah! Oi. Oi. Quer ser meu amigo? Ixi, Reflect. Me deu chance pra dar Thunder Punch. Rapazão. Dioguinho é muito gay. Lá vai nós capturar um Pokémon. Ai, lendário. Lembra do truque. Mano, você funcionou, Daniel. Não funciona sempre assim, de primeira. Eu vou fazer um despacho em você, Daniel. Porque isso não é coisa de Deus, não. Na verdade, eu consigo ler os dados assim. Eu só vejo, eu olho pra tela, só vejo 0001, 0001, 0001, 0001, 0001, 0001. Agilidade! A Matrix é verdade, gente. A cara do Articuno tá meio... É verdade, derp. Matrix é verdade. Ai, meu Deus. Ai, pensei que... Ai, meu coração parou por um segundo. Doki Doki. Doki Doki, Doki Doki. Doki Doki Suru. Eu acho que esse canal, ele testa meu batimento cardíaco, assim. Vem pra baixo! Vai, vai, errou vai. O tempo. Coração das cartas. Droga. Ele quebrou de graça. Tá com a Dusk Ball. Na verdade, Dusk tá... não, Dusk não. Dusk por quê? Não. Ainda não. Deixa eu usar Hero Balls. Usa. B pra baixo! Um! Dois! Ai, ai meu Deus! Ai meu Deus! Arg! Quase consegui!
Oh, droga de Critical Hit. Netbomb. Já que você é um passarinho, eu vou te pegar com uma rede. Não. B pra baixo. Droga. Ura! Das aves lendárias, Articuno é meu favorito. Eu gosto dele. Vai rir o bom de novo. Acho que não é legal, mas eu gosto dos Zapdos só porque ele é elétrico. Acho o Moltres tão sem graça. Ai, meu Deus. O Moltres é aquela galinha idiota. É um peru pegando fogo. Ai, tchau, Ape. Mas se tira o fogo dele, ficou mó estranho. É muito bizarro. Apaga o fogo dele. Ele vira uma galinha sem pelo. Penas. Ai, calma, Rony. Bah! Nah. Oi? Olha só, o lendário ficou intimidado com o Camarroida. Vai, Ultra Ball! Confio em você! Tchui. Droga. Tadá. Aê! Deixa eu usar Great Ball, porque combina com tu. Droga. De Yogin. Qual é o capture rate dele? Não é 3 também, não? Acho que é 3. Ah, meu Deus. É o lendário, né? E... só os mascotes que não tem. E a partir da quarta geração, ainda por cima. Dois anos depois. Ah, não. Acho que a partir da terceira geração. Acho que Groudon e Kyogre também. Ah, e Kyogre também é. É, baixo. 45, acho. Negócio assim. Vai a partir daí. Cinco. Antes disso, rapaz, é tudo no. Tudo suor no sovaco aqui. Pokébala, vai! Droga. Já vi umas pessoas que gostam de capturar todos os Pokémon só na Pokébala. Eu gosto. No meu, o meu time, pelo menos, eu gosto. Só que não todos os Pokémons do mundo, assim. Não, eles, inclusive os lendários. Eles... não. Você viu que tem, tipo, um novo desafio, assim, que é capturar os lendários com a Beast Ball? Porque se não for Pokémon, se não for Ultra Beast, ele tem tipo 0,25% de chance de capturar. É um quarto de chance da Pokébola, então tipo, é meio que um troféuzinho, sabe? Você conseguir capturar um Pokémon com a Beast Ball. Não sei porquê, se capturar é tipo sorte, não é? Mano, se é impossível capturar com Pokébola, imagina com a Beast Ball, que é 0,25. Eu acho que é 0,25, é um número assim, sabe? Não sei se é 0,3, 0,25, sei lá. Mas é um absurdo assim. Droga. Tipo, mano. Então assim, quando você vê numa competição uma pessoa com lendário com a Beast Ball, quase certeza é hack. Porque assim, é. Mano, é quase impossível. Às vezes deu a captura crítica. É, tipo assim, é possível, é probabilidade, é questão de probabilidade, mas assim, né? Meio difícil. Agora, se tiver todos os lendários com Beast Ball, vai ser suspeito, entendeu? Sim. Bem pra baixo. O pior é, tipo, nas competições nacionais e internacionais, tinha gente com, tipo, Porygon da Sun e Moon com Beast Ball. Tipo, é impossível isso, porque Porygon você só consegue ir ganhando de uma pessoinha lá e é impossível vir com Beast Ball, claro. E é, tipo, as pessoas ficam, tipo. Ninguém, nenhum dos juízes suspeitava que era hack o negócio. Inclusive, ultimamente, nesses nacionais, nas competições oficiais, tá cheio de gente usando hack. É, também é meio... pra mim, eu acho muita perda de tempo você ficar treinando Pokémon do jeito... é, sim. Legítimo. Jeito leite legítimo. Todo mundo usa hack, até, tipo... eu não, né? Mas, tipo, até porque eu não sei usar hack, então... mas eu não treino competitivamente, então. É, então... e é absurdo como que tem que treinar competitivamente. Sim. Nossa, treinar o IV. Vai. Não! Tá bem. Tá chato esse bicho. Vai matar todos os bichos. Dioguinho. Tem que mostrar pra ele a galinha, o filhinho dele azul lá do Zelda. É o Kojiro? É o Kojiro. O nome dele era Kojiro. Kojiro! Vai, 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 vai!
Droga. Acho que vou usar a Dusk Ball. Tirando a Master Ball, é a melhor Pokébola que tem. Em uma caverna ou de noite. Mas é bom você comprar umas Dusk Ball depois. Sim. Droga. Aí. Aí, quebrou minhas esperanças. E quebrou de graça ainda por cima. Ai, droga. Eita, nós. Eita, nós. Quase que usei. Mas não, eu tô reservando o Master Ball pra um Pokémon muito mais chato de pegar. Qual dos? Os que fica correndo aí. Tem três, você tem que escolher um. Você fica correndo que mais bicha louca aí. Essa eu já caí atrás deles, em breve. Ai. Por que que faz esses Pokémons? Desde o lado bom, pelo menos eles estão em um nível mais baixo. Eu sempre sofro desses Pokémons que ficam correndo por aí. Ah, filho, se prepara. Caramba, esse bicho tirou pra caramba. Acho que o saco peludo é o melhor pra ficar tankando contra o Articuno. Vou deixar ele vivo. Oh. Ai, não. Esse aqui ia morrer. Você tem que sobreviver, saco peludo. Nossa esperança está com você. Já já vai ver os Struggle. Ele tem Agility, Ice Beam, Ancient Power. Tem mais um ataque que eu não sei se ele já mostrou. Reflect, mas... Ah, Reflect. Tudo bem, Reflect tem 20. Os outros ataques tem pouco, mas Reflect tem 20. E aí, meu irmão? Vem pra baixo. Droga. Demorou. Não pronunciou. A velocidade não pode subir mais. Vem pra baixo. Droga. Nossa, eu tava ali balançando nem uma vez. Lá, lá, lá. Dioguinho é gay. Oh. Pim, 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 pim. Droga. De um em um. Ou a galinha enche o papo. É o Kojiro. Ai, meu Deus. 5 anos depois. Ai. Ai. Pelo menos eu já sei o nome que eu vou dar pra essa galinha. E não vai ser Kojiro. Ixi. Isso é alguma coisa porque Articuno. Você me conhece, menino? O menino me conhece. Infelizmente. Você vai ver o nome que eu vou dar. Nossa, finalmente ele ficou paralisado, hein? Depois de trocentos anos ele ficou paralisado. Que 50% é esse de paralisia, hein? Não é 50%, é 25%. É 25%? Bom, mesmo assim é grande. E de tanto de ataque que ele já deu. 1, 2. Ai, droga! Ai, meu Deus, é Larvitar, Larvitar, não! Larvitar! Mas é só outro. Vamos acabar outro. Larvitar. Bluk? Bluk? Droga. É estranho ver o Articuno de pé assim no chão. Parece uma... Parece um pavão, sei lá. Essas perninhas fininhas dele. Ai, meu Deus. Vai acabar o PP. Ah, o PP dele vai acabar. O pipizinho dele. Por que tem lendários que não tem sexo e alguns tem? Fiquei pensando agora. Eu fiquei tipo, ah, talvez porque eles não têm dados o suficiente pra saber o órgão genital deles.
Mas, tipo, tem lendários que eles sabem. Tipo, Cresselia, eles têm sexo. É, Latios, Latias tem sexo. Heatran tem sexo. É a vida. Se bem que Heatran, pra mim, é o lendário menos lendário de todos. Nem parece que é lendário. É muito estranho isso. Por que que eles não têm sexo? Eles são travestis, sabe? Eles são hermafroditas. São. Tipo as minhocas. Bluk! Bluk! Não passa de 3, meu Calinha! Deus do céu! Não passa de 3. Passagem de 3 é capturada. Não, passagem de 2. Vai! 1! Um. Droga. Pulê! Vocês sabiam que o peixe palhaço... Não. Do nada, mano. Não, é que vocês estão falando escrito de sexo. Só existe macho. Aí se você coloca junto, tipo dois, aí um se torna fêmea. Eu sei. Ele é uma espécie estranha que faz isso. Nas em necessidades especiais ele muda de sexo. Alguns sapos fazem isso também. Alguns humanos fazem isso também. Sim. Com necessidade dela. Eu de noite na Augusta? Eu acho que acabou os PP dele, só tá usando Reflect. Ixi, vai morrer. Ah, meu Deus, por favor, não. Vai ser na próxima Pokémon. Eu tô sentindo. Vai, Daniel, começa já seus trabalhos aí. Começa seu trabalho aí. Não funcionou. Por favor, esperar. Que isso? Faz parar o sofrimento. Por favor. Eu prefiro o Dioguinho jogando Zelda. Não. Você não prefere. É, não, acho que eu vou continuar com o lendário mesmo. Eu prefiro. Pelo menos a gente pode xingar o Dioguinho. Eu prefiro o Dioguinho confundindo direita e esquerda. É agora. Eu tô sentindo que agora vai, ó. Não é agora, desisto. Oh. Mentalizei. Ah, ele ainda tinha agility. Mentalizei. Vai. Nem foi um. Ele quebrou de graça. Eu sou bom na macumba. Você não tá usando B pra baixo? B pra baixo. Droga, não funcionou. Mano, ele deve estar com 1 de vida, não é possível. Confie no coração das cartas. Não é possível isso. Joga Pokébola agora. Calma, tio. Calma, tio. Ó, eu tô passando energia, energia, ó. Ó, eu tô passando. Ai, droga. Ai. Não funcionou essa sua energia aí. Boa noite. Refletir! Vai, Pokébola! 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 1, 2! Droga! Arg! Quase consegui! De 2 anos depois. É muito gay! Dioguinho é gay. A Genesis tem 5 ou tem 20? De PP. Não é só 5, não. Então acho que é 20. Ai, socorro! Tortura esses lendários, desgraçado! Sua galinha, peru, maldito! Isso, mano, e agora é isso. Se isso ainda dando trabalho. Ixi. Vou arrancar suas pernas e fazer imagina um ensopado com ela, seu maldito. De passeio, hein? Vou dar pra aqueles americanos gordos lá. Eles são incrivelmente mais fáceis. Não, mas só o trabalho que tá pra conseguir ir atrás deles. 2. Droga. Não passa de 2. Meu Deus! Tortura! Aí, paralisou. Tortura, só falta 3 Ultra Balls. Põe. É, campeão. Reflete. Vou fazer uma reza aqui pra ela. Bravo, peraí. Tá com essa bola. Paranauê. Acho que acabou as Ultra Ball. Última Ultra Ball. Vai, Ultra Ball. Ai, meu Deus, esse Articuno.
Ai, Great Ball. Confio em você, azulzinho. Droga. Oh, não! É, já que não tenho tanta chance assim, mas... Claro que tem. Tuk, tuk, tuk. Droga. Ah, ia ser tão fabuloso você numa Pokébola rosa. Dioguinho é gay. Vai, Ultra Ball. Não, Great Ball, quer dizer. A bola grande. Por que eles não manteram o mesmo nome em japonês? Great Ball em japonês é Super Ball. Ultra Ball ficou igual, Ultra Ball. Super Ball. Tá osso o bagulho, tá osso. Ai, esse galinha peru desgraçado. Não, por favor, peru. Eu vou te dar um nome tão bom. Vai, só entra, só entra. Só entra. Eu tenho uma mansão reservada pra você dentro da Pokébola. Vai, o que que custa? O que que custa, jovem? Então, né? Entra, sua galinha desgraçada, maldita. Porcaria de galinha. Vai, peru, maldito. Quando era criança, eu ficava xingando. Os lendários já funcionavam, sabia? quando eu ficava xingando eles. Só que eu falava palavrão, né? Aqui eu não vou falar palavrão. Droga. Yoguinho é gay. Um ano pra capturar isso aí. Apertar todos os botões possíveis. Um ano. Droga. O esquema é não apertar nenhum botão. Vamos testar. Vai com o poder da mente. Vai. Entra, entra, entra. Droga, não funcionou. Minha vez, vai. Minha mente é muito fraca. Vai, Jogi. Vai. Tô concentrando. Droga, não funcionou. Vai. Sua mente é fraca, menino. Você, Daniel. Eu não vou conseguir. Minha mente não é forte. Vai, menino. Temos fé. Nossa. Todos nós três somos fracos. Nem balançou uma vez. Talvez se unirmos nosso poder da amizade possamos vencer. Os três. Poder da amizade. Vai. Yeah! Tô sem fraco. Droga. Achei que eu fiquei muito com medo. De novo, eu acho que isso chegou perto. Poder da amizade. Não, todos os três têm que falar juntos. Tá, vamos lá. Poder da amizade. Vai. Yeah. Força. Você não é meu amigo. Droga. Nesse pássaro desgraçado é meu amigo também. Sabe o que é legal? Não. Ele é um de três. E sabe o que é legal? Tem mais lendário que os três. E sabe o que é legal? Vários deles ficam passeando pelo mundo. Não passa! No três! Não! Não passa no três! Não passa no três! É que vocês não souberam falar, é assim. Tem que pegar ele. Mata ele, ele está bugado. Não. É, Articuno, aqui tem maconha. Opa! Agora ele vem. Aqui tem farinha, tem maconha pra tudo quanto é gente. A volta. Ai, meu Deus. Aê! Bom, é, né? Já voltamos. E... Tchau. Eita. Dormia de quatro. Então, gente. Achei Pokémon. Ok. Então a foca na frente do Articuno. Oi, me captura. Eita. Oi, me captura. Então, no próximo episódio, gente. Vamos continuar essa luta.
Continua na batalha. O que vocês acham? A gente já volta capturado? Não, vamos tentar mais um. Ou tenta de novo? Tenta mais um. Tá bom, até o próximo episódio. Falou. Tchau.